Tem espaço no cruzamento, vem no capricho, toque de cabeça, Gilmar! E o gol! Da França! Brisson, número 5. 1 para a França, 0 para o Brasil. E Jotar, sempre ele armando com perigo no espaço vazio ali pelo meio. Vai na velocidade, bate de pé direito, o Gilmar faz a defesa. Pinga chegou e o gol! O segundo gol da França. O Gilmar fez uma grande defesa aos 17:45. 2 a 0 França em cima do Brasil.